Faltam dois. Aí, ó. Tá ativo, tá fazendo, é importante. Somos lutadores. Tem muito pra onde fugir, né? Faz difícil, mas tem que estar fazendo a luta, né, bro? Isso aí. A luta é o mais importante, né? Machucou não, né, Marcos? Tudo bem, né? Tudo bem. Boa. Tá melhor do que eu. Solto, mais intenso. Claro, obrigado. Valeu. É, você vai o borracha vai tirar com o braço mais dobrado. É, mas é ajustezinho, dois dias, mais uma semana aqui. Já com o braço todo. Não é nada demais, é só um ajustezinho. Uma semaninha, detalhe. Que vai fazer todo mundo precisa de aperfeiçoar. É, mas assim, é esse trabalho. Tocar e movimentar. Basicamente é isso, né, mano? É isso aí. Esticar o braço direitinho, né? É. Show demais. Muito bom. Bora. Caraca, tá vazando água aí? Agora tem que esticar pra mim. Pega, nem dá pra pegar a fibrilação aí. Estique dá volta. Pra pegar? Isso. Parece aquele a coxa de rã, né? Quando joga sal. Obrigado, meu irmãozão. Fundamental. Até amanhã. Até. Né? Amanhã a gente vai começar. Amanhã aqui? Né? Sim, amanhã aqui. Amanhã aqui. Isso, 11 horas. Amanhã aqui, 11 horas. Valeu. Obrigado. Ó, não é a garrafa do Secret Juice, mas o Secret Juice tá aqui dentro. Tinha até um adesivo aí. É, tinha um adesivo aí, ué. Aí. O que você achou aí, voltando agora, mas você tava assistindo ali o treino, o que você pode me falar, parte técnica ou física ou tática, que a gente pode aperfeiçoar? Sim, eu gostei, embora tá parado, mas voltou com velocidade, tá rápido, movimentando bem, bem solto, bem ágil. As pernas tá solta, gostei disso. Trabalhando bastante ali, bastante velocidade, fintando. Gostei, combinando mão e perna. Bom. Foi bom. O que dá pra. Eu vi a dica ali que você me deu de quando colocar o direto, vir com o chute, surpreende. O direto e o chute ali, tampa a visão do chute, né? Já que a perna tá saindo fácil, hein? E o Márcio der canhoto, né? Ele encaixava perfeito no canhoto. Ah, eu fiz o tempo todo com ele e não é de nem quem é canhoto. É, tá vendo como é que era? Tava automático, a hora que ele pisava por fora, você já começava de novo, já tentava. Sim. Tava automático. Eu achei que você tinha percebido. Não me toquei. Você falou, fiquei pensando, você é canhoto mesmo? Mas é pra você ver, é porque já tá isso fixado, já tá programado a não cair, né? Não entrar na inconscientemente ele já fez. E o direto entra muito, né? No canhoto, os chutes com a perna de trás entra muito, no canhoto frontal. Sim. Talvez ele estava um pouco mais cansado e tal, ele poderia movimentar mais. Ele está sentindo mais um pouco cansado. Tá machucando. Você chutou o cotovelo? Sim. Por isso que eu estou tentando, sempre quando eu vou colocar um golpe, ou seja, o chute do. Esse chute aqui, levanta a mão. Esse chute, antigamente estava muito no treino, estava nem aí. De baixo para cima, que pega muito aqui. Hoje em dia, quando eu vou chutar lá, eu tento ver. E quando eu vou, eu prefiro botar isso aqui, ó. Mas assim, só. Tentando ver quando aonde colocar. Virar o quadril, né? Para não pegar de baixo para cima. Né? Porque para não deixar o cara ver o meu chute, eu tendo a fazer de baixo para cima para não ver. Sim. Mas aí pega para o cotovelo. É o risco, né?
pra fazer isso aí, girar, tem que, girar o quadril. É. Aí, né, mesmo assim, um ainda... pouco, mas tira um pouco. É, né, tira mais. O rodado também tá legal? Gostei. Rodado, fazer mais vezes, né? Treinar, né? Fazer com o Ramos. Dá pra fazer também na barriga. Thiago, pessoal. Show de bola. Vamos trabalhar isso aí. Eu acho que dá pra trabalhar também. É... Ele faz a ataque de grade, que é importante também. Sim, né? Ele gosta de entrar em queda. Ótimo. É. Ótimo. Eu fiz também uma queda. Sim. E que o fintar e o movimentar dá o tempo todo. Mas isso me falou uma coisa, e é verdade. O tempo da entrada na perna é o mesmo tempo do golpe, do soco, do chute. Sim, é porque você, por isso que a gente geralmente bota a mão para depois entrar. Finta, porque você dá a distância, né? Exato. Do mesmo jeito que você finta, para botar a mão, você finta para entrar na perna. Sim. Não pode ir com tudo, né? Não, você não de longe, né? É, fica de longe. Telegrafa muito a entrada. É. Tá. E tá bom, se você vê mais alguma coisa, sempre falando, mas foi só o primeiro. Sim. Tá mais soltinho do próximo. Também, sim, fiz um trabalho físico lá antes. Pois é, e mesmo assim veio rápido, soco. É. Gostei. O Felipe tá muito inteligente. Ele, igual ele falou, a gente não tá retrocedendo nas máquinas. Ele tá mais de força. O mais básico que a gente fez foi hoje. E o que, que foi? Com... Fiz uma série de 4 exercícios. O primeiro com um pouquinho mais lento, o segundo já mais rápido, o terceiro pulando e o quarto chutando. Então, entendi. Tende a tirar. Fez algum exercício de forma unilateral? Fizemos. Fizemos o que o Raul sugeriu. É, para corrigir. Exato, que é a elevação pélvica. Sim, que é igual a força para duas. Exatamente, já que tem essa deficiência, uma mais forte que a outra, igual. Foi isso, então tá bom. E aí vamos fazer então, aproveitar aí, dá pra aproveitar bastante aí, né? Muito, vai ser muito bom. Tanto com essa parte de grade, vai pro chão. Tá agarrado, tá agarrado. Tudo dá pra trabalhar. Perfeito. Assim. Então tá bom, obrigado. E aí, Paulo, como é que tá aí? Agora aí? Guerra. Samninha. Importante, não é fácil não, mas importante. O nosso amigo aí com o Márcio. E aí, Márcio? Tudo bem? Tudo certo. Tranquilo, tamo aí. Valeu, rapaziada. Falou. Vamos lá. Vamos lá, cair no gelo, papai? É aqui, né? E aí? Qual a sensação dessa... Dentro desse gelo aí, cara? Selva. Selva? Dentro do gelo aqui, meu irmão. Belo. Igual minha xixi tá no sal. Feito aí a sauna, o gelo, o treino, os dois treinos, né, Di? Vamos pesar aqui. Vamos ver como é que tá o peso. Lembrando que hoje faltam aí 11 semanas pra luta. Show de bola. Tá. Tô 13 quilos acima, 13 quilos acima. Da meta, né, de pro dia 20 de outubro, lembrando a luta dia 21, então tá super tranquilo mesmo, comendo de tudo, alimentação bem diversificada. Tá bem preparado, né? Bem preparado também, não tem que perder peso, só treinar que o peso vai cair naturalmente. E tá no limite, assim, nem vai sofrer muito, perder muito não, tempo. Não, sofre não. Vocês vão acompanhar lá a alimentação, fazer o almoço. Boa tarde, meu nome é Márcio Cabral, estou aqui na equipe Borracha Team aqui, vim ajudar o Borrachinha aí no cape dele. Tá sendo uma experiência muito boa, o homem tá pronto, tá voando. É isso aí, voando baixo. O pai foi muito bom, é um atleta muito duro, né? Um atleta muito difícil, mas a gente treinamos ali, fizemos roundinho soltinho ali e é isso aí, tamo pronto. Valeu, tamo junto. House of Secret Juice, a casa do Secret Juice aí, ó. Todo mundo no sul.
Só nego vitaminado aqui, todo mundo tem energia, potência do Secret Juice. Make you strong, Jack, mother. Rapaziada, vejo vocês lá em casa. Valeu.